Com o Lakis, tudo é possível. Quando alguém conta uma história, o mundo inteiro é criado. E normalmente, os personagens ficam lá. Mas existem lendas de personagens tão reais. Com o Lakis, tudo é possível! Que eles acabam vindo para este mundo. Vamos ver como ele se sai no mundo real. Esse é criativo. E assustador. Ele dá medo. É, dá medo de verdade. Sabe o que fez você ganhar vida? É disso que seu lápis é feito. Da coisa mais misteriosa, poderosa e extraordinária da Terra. De cera. Pura imaginação. Eu tô ficando muito bom nisso. O que tava pensando? Não, sinceramente, eu não penso muito, fato.